Alguma coisa está vindo. Uma guerra entre a humanidade e a magia. Beleza, pessoal. O que nós temos pela frente? Os titãs foram despertados. É chegada a hora! Não vem me dizer que eles vão destruir a Terra. Pelo contrário, vão apagar toda a vida na Terra, vão queimar os oceanos e inundar as cidades. Isso é destruir a Terra. Nós estamos diante do fim do mundo. O que a gente faz? A gente dá conta. Nossa equipe tem magia. Vambora! Trolls, aliens ou robôs. Eu posso ficar com ele e levar pra escola. E o Blink. Quando nos unimos, nada pode nos parar. Ah, eu sabia que não era uma hora boa pra ir ao banheiro. Vamos nessa. Não sei se a gente consegue. Para! Caminhão! Todo herói na história enfrenta momentos difíceis. Peraí, vocês estão dando aqueles discursos motivacionais? Eu adoro discursos motivacionais. É agora ou nunca! Vai! Boa sorte! Tá bom. Eu acho que ele pegou um pouquinho pesado demais nessa...